Olá, minhas amigas, meus amigos, que Deus lhes bendiga a todos os tetes. Estamos aqui para o nosso podcast de hoje e sobre esse tema de los elegidos por Deus. Como Deus ele vê de uma forma distinta a los homens. Hoje eu quisiera compartilhar com os tetes uma história linda, não? Porque disse a Bíblia que o profeta Samuel ele foi até a cidade de Belém para adi ungir ao que seria o futuro rei de Israel. E ele chegou a Belém, em la casa de um homem chamado Isaí. E digo para este homem, para que esse homem trajera seus filhos, que Deus havia provisto de um de seus filhos para ser o futuro rei. E disse a Bíblia que ele mandou trair seus filhos, e quando eles entraram, Samuel viu a Eliabe e se disse: certamente, el ungido del Senhor está delante de ele. Pero el Senhor digo a Samuel: não mires la aparência, nem a lo alto de sua estatura, porque lo he desechado. Porque Deus não vê como el hombre vê. Pois o homem mira a aparência exterior, pero o Senhor mira o coração. Então Isaí chamou a Abinadab e lo hizo passar delante de Samuel e digo: tampouco a este ha escorrido o Senhor. Depois Isaí hizo passar a Sama e Samuel lhe digo: tampouco a este ha escorrido o Senhor. Assim Isaí isso passar a sete hijos de seus hijos delante de Samuel. Pero Samuel digo a Isaí: el Senhor não ha escorrido a estos. E Samuel perguntou: son estos todos tus hijos? E Isaí respondeu: aunque é del menor, es el que está apacentando las ovejas. Samuel insistiu: manda buscá-lo, pois não nos sentaremos à mesa hasta que ele venga. Vê que coisa interessante. Isaí, ele colocou delante do profeta a aqueles que a seus olhos eram os que teniam humanamente a condição de ser o futuro rei de Israel. Então ele começou por ele mais alto, ele mais bonito, ele que tinha a melhor aparência, melhor porte, e foi passando. E assim ele foi colocando um e outro, e todos foram sendo desechados. Porque na maneira de pensar de Isaí, os outros tinham mais condições que seu irmão menor. De pronto, você é essa pessoa que sempre você foi comparado e despreciado por sua aparência, por seu defeito físico, por sua idade, por seu peso. Você sempre foi uma pessoa tratada por los demais com indiferença, porque de pronto você não tem uma preparação, não tem um estudo, não tem, enfim, muitas coisas. Você tem um defeito físico, seja o que seja. E você sempre foi tratado e despreciado a causa de tudo isso. Mas aqui vem a boa notícia, que disse que Isaí enviou a buscar a seu irmão menor e lo hizo entrar. Era rúbio, de hermosos olhos e bem parecido. E o Senhor dijo a Samuel: levanta-te, unge-lo, porque este és. Ou seja, aquele que nada creia era o que Deus havia escorrido. Que coisa maravilhosa. Quando todos nos despreciam, não se preocupe. Deus lhe escorreu. Por exemplo, você me está escutando aí agora, você me está vendo. Sabe por quê? Porque você já foi escorrido por Deus. Se você não for escorrido, você não estaria prestando atenção, nem ponendo atenção, nem tampouco vendo esse vídeo. Você só não está vendo porque Deus já lhe escorreu. Agora,
Depende de você querer aceitar essa eleição e tomar a decisão de buscá-lo. Então, quando aquele muchacho que era el menor, ele entrou, Deus digo, este es úngelo. E disse, então Samuel tomou el cuerno del aceite e lo ungió em meio de seus hermanos. E el Espírito del Senhor vindo poderosamente sobre David desde aquele dia em adelante. Ou seja, el mais despreciado, el menor, aquele a quem nada ele dava um cinco por ele, foi justamente esse a quem Deus escolheu. E Deus, quando elige uma persona, Deus ele hace questão de colocar em esta persona seu Espírito Santo. Sabe por quê? Porque ele Espírito Santo é quem me vá a capacitar para a obra que Deus quer realizar em mim. Porque Deus sabe que eu não tenho as condições humanas. Ele sabe que eu não tenho a preparação. Ele sabe que humanamente eu não tenho os meios ou recursos. Então, ele me reviste com seu Espírito Santo para que seu Espírito Santo venga a guiar-me, a ensinar-me, a fortalecer-me, a dar-me a sabedoria, a inteligência, tudo o que eu necessito para que eu pueda glorificar a Deus com minha vida. Porque Deus elige uma persona, Deus escorre uma persona para que essa persona pueda santificá-lo, pueda representá-lo. Por exemplo, eu fui escorrido por Deus para ser representante de Deus. Você também. Você foi escorrido por Deus para ser representante de Deus. Você tem que representá-lo em sua casa, em seu trabalho, em sua escola, na universidade, aí no barrio, na colônia, em sua cidade. Você tem que representar a Deus. Mas você não tem a condição humana. Então, Deus dá o Espírito Santo. Exatamente para que o Espírito Santo nos capacite. Para que o Espírito Santo nos dê as condições que necessitamos para realizar a vontade de Deus. Então, meu amigo e minha amiga, não se victimize por seu passado. Não se victimize. O hecho de que seus papais não lhe quiseram, que seus familiares lhe desecharam, que sua mamá não lhe quis, que você cresceu em Lacádia, que você não tem, você nasceu pobre, você não tem recursos econômicos, você não tem absolutamente nada, você nunca foi nada na vida. Não se victimize mais. Porque se você foi escorrido por Deus, Deus lhe dará seu Espírito. Ele quer dar-lhe o Espírito Santo. E ele, Espírito Santo, lhe vai condicionar. Ele, Espírito Santo, lhe vai a guiar. Ele, Espírito Santo, ele vai ser essa fortaleza que você necessita para que você possa vencer toda e qualquer situação que você venha enfrentar. Porque uma coisa é certa. Todo aquele que foi escorrido por Deus, foi escorrido para vencer. Você vai vencer. Você tem que vencer. Você vai vencer as lutas, você vai vencer o pecado, você vai vencer as adversidades, você vai vencer a Satanás, você vai vencer todo, porque você foi escorrido por Deus. E é no que está escrito, que aquele que nasce de Deus, vence ao mundo. Então, Deus nos escorreu para que nós pudéssemos vencer, igual a Davi. Davi, depois que ele recebeu essa unção do Espírito Santo, ele foi enfrentar ao gigante Goliat. Nada creia que ele tinha possibilidade de vencer a Goliat. Ele não tinha, primeiro porque ele não era guerreiro. Segundo porque ele era chaparro. Terceiro porque ele não tinha as armas para vencer a Goliat, e Goliat era um guerreiro experiente. Mas Davi tinha o que ele necessitava para vencer a Goliat. Ele tinha o Espírito de Deus sobre ele. Ele era um escorrido. Você é um escorrido. Então, não se victimize mais. Não se lamente mais. Não se haga a vítima mais. Não esteja buscando que alguém lhe dê uma palmadita nas espaldas. Não aceite mais essa ideia. Pobrecito. Que pobrecito. Que lástima. Não aceite isso. Porque sua vida não é para ser de lástima, nem dar lástima.
Você foi escolhido por Deus. E Deus, ele quer colocar dentro de você o Espírito Santo. O Espírito Santo quer entrar em você para cambiar seu futuro, para cambiar sua história, para que através de você, ele, solo ele, seja glorificado. Porque imagine-se, todos han conocido você. Todos sabem de suas frustrações, de seus fracassos, de seus tropeços, de suas pérdidas. Todos sabem de seu dolor. Todos conhecem. Ora, imagine-se, os mesmos que conhecem sua história de fracassos, de pronto ver que sua história cambiou, que você começou a ser uma persona vencedora, que você começou a avançar, que você começou a triunfar, e não importa a idade que você tenha, você vai poder glorificar a Deus e mostrar: eu solo he podido isso porque eu fui escolhido por Deus. Porque Ele colocou dentro de mim seu Espírito, e é o Espírito Santo quem está sendo todas estas obras em minha vida. É Ele escolhido de Deus. Pense nisso, meu amigo e minha amiga. Talvez você seja igual a Davi. Entre todos os irmãos, você é considerado o pior. Mas Deus lhe escolheu. Então, Ele vai ser a obra em você. Deixa-lo. Permita que o Espírito Santo entre em sua vida e lhe transforme. Ok? Lhes mando saludos. Que Deus lhes bendiga a todos. Um abraço.